Olá, sétimo ano, tudo bem? Professora Madalena, então, continuando o exercício 15 da página 47, que é o exercício: cada sequência numérica a seguir segue determinado padrão. Descubra o padrão e, com base nele, escreva os três próximos termos de cada semelhança. No último vídeo, a professora fez a letra A e a letra B, dando sequência, então, vou fazer a letra C, letra D e letra E. Então, a sequência diz: continue os três números 0, 1, 4, 9 e 16. O que que nós observamos nessa sequência? Nós observamos o quê? Que o primeiro termo, ó, 0 ao quadrado é 0, 1 ao quadrado é 1, 2 ao quadrado é 4, 3 ao quadrado é 9, 4 ao quadrado, 16, 5 ao quadrado, 25. Então, nosso próximo termo é 25. 6 ao quadrado, 36. Então, nosso próximo termo é 36. 7 ao quadrado, 49. Tudo bem? Então, esses são os três próximos termos. Na próxima sequência, a gente tem 3, 1, 4, menos 1, 5, 1. E aí, o que que eu observo? Que é 3, coloco o número 1, 4, coloco menos 1, 5, coloca 1, 6. Então, quem que eu vou colocar? Ó, 1, menos 1, 1. Menos 1, pula 1, 1. 3, 4, 5, 6, 7. Então, nossos números, próximos três números, é menos 1, correto? 6, menos 6, menos 1, 7 e 1. E aí, esses números foram dados. Quais são os próximos? 1, 7, 8. Menos 1, 9. E aí, eu colocaria quem? 1, certo? 1, 10, menos 1. Então, fica, ó, 1, menos 1, 1, menos 1, 1, menos 1, 1, menos 1. E a sequência? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. E quem que eu intercalo aqui? 1, menos 1, 1, menos 1. Ok? A professora fez vários números aí. A letra E, 1, 2, 5, 10, 17, 26. Como que eu vou achar essa sequência? Se aqui é o primeiro termo, ó, esse é o termo 1, 1 mais 1, tá? 2, tá? E aí, eu somei 1 aqui, ó. Agora, 2 mais, para dar 5, 5 menos 2 é 3, ó. Somei 3 aqui. 10 menos 5 é 5, somei 5 aqui. 10 menos 7, 7 aqui. 26 menos 17, 9. Então, eu estou fazendo o quê? Estou somando os números ímpares aqui, ó. 1 mais 3 mais 5 mais 7 mais 9. Quem é o próximo número ímpar? 11. 26 mais 11 dá quanto? 26 mais 11, 37. 37 mais 13, que é o próximo número primo, 50. 50 mais 15, 65. Se eu quisesse continuar, quem é o próximo número? O 17. Você somaria aqui 17. E aí, você teria 7, 12, 80 e 2 seria o nosso próximo número. Ele não está pedindo. Então, a nossa sequência é 37, 50, 65, 82 e assim por diante. Ao 16, ele fala o seguinte: escreva as sequências numéricas na ordem crescente, use reticência no final, caso a sequência seja infinita. A sequência dos números naturais pares. Quais são os números naturais pares? 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12. E é infinito os números naturais pares. São infinitos. Sequência dos divisores de 20. Quais são os divisores de 20? Lembra sempre, começamos com 1. 20 dividido por 1 é 20. Já marcamos o 20 aqui. Próximo número, 20 dividido por 2 é 10. Marcamos o 10 aqui também. 20 dividido por 3 não é, então o próximo é 4. 20 dividido por 4 é 5. 20 dividido por 5 é 4, começou a repetir, então a sequência dos divisores é 1, 2, 4, 5, 10 e 20. Ela é finita. A sequência dos múltiplos de 5. Quem é o múltiplo de 5? 5 vezes 0, 0. 5 vezes 1, 5. 5 vezes 2, 10. 5 vezes 3, 15. 5 vezes 4. 25 vezes 5, 25, é a tabuada, né? Os múltiplos da tabuada do 5, que é infinita. A sequência dos 10 menores números naturais primos. O primeiro número natural primo é o 2, o
o 3, o 5, o 7, o 11, o 13, o 17, o 19, o 23 e o 29. Então, vamos lá, pessoal, mais um exercício, que é esse exercício aqui, isso daqui se chama triângulo de Pascal. Vocês vão aprender isso lá no ensino médio. A figura a seguir é formada por hexágonos iguais numerados e dispostos em 6 camadas horizontais. 1, 1, 1. Então, em cada camada, o primeiro e último hexágono é o número 1, ó. Primeiro e último. Primeiro e último. O número contido em cada hexágono é a soma dos números contidos nos hexágonos da camada anterior que estão apoiados nele. Mantido o padrão, qual será da esquerda para a direita a sequência dos números da oitava camada? Ó, primeira, segunda, terceira, quarta, quinta, sexta. Então, vamos fazer a sétima. 1, aí 1 mais 5, 6. 5 mais 10, 15. 10 mais 10, 20. 20 mais 10 mais 15, 5, 15. 5 mais 1, 6. E termina com 1. E a próxima? Começa com 1. 1 mais 6, 7. 6 mais 15, 21. 15 mais 20, 35. 20 mais 15, 35. 15 mais 6, 21. 6 mais 1, 7. Termina com 1. Então, os números serão esses daqui, ó. 1, 7, 21, 35, 35, 21, 7 e 1. Ok, pessoal? Bons estudos!